Bem-vindos a mais um vídeo do Vlog Very Halloween. Hoje vamos falar de abacates. A planta do abacate não tenho aqui nenhuma, hei de ter, um dia destes. Vou-vos mostrar aqui então. É uma planta bastante bonita. E já vos vou falar um bocadinho dos cuidados que se deve ter com a planta. Curiosamente, é uma daquelas que se dá bem em vaso, se vocês não tiverem um terreno para a ter. O abacate é utilizado o fruto, a semente e a planta. É um fruto que aumenta o colesterol bom e baixa o mau, portanto, para regular. Dilata os vasos sanguíneos, portanto, é bom no caso, por exemplo, de doentes asmáticos. Combate agentes cancerígenos, são mais de 30 agentes estudados que o abacate consegue combater. É bom também para o reumatismo. É diurético, elimina cálculos renais. É bom para a digestão e para prevenir gases. Regula a menstruação também. É bom para infecções da garganta, para rouquidão, tosse. É ótimo para a formação saudável de ossos e dentes. Portanto, é muito bom, principalmente para crianças. É utilizado também na fadiga mental. Vários problemas, por exemplo, intestinais. E para corrimento vaginal também. O fruto tem vitamina B6 e vitamina E. E a vitamina E é muito boa para cicatrizar feridas. Tem que ser cuidado, obviamente, com a quantidade que se ingere, porque é um fruto bastante, com bastante gordura, apesar de ser gordura saudável, mas tem que se controlar aqui as quantidades, não se deve exagerar. O fruto pode ser utilizado na alimentação em refeições salgadas ou doces. Tem várias formas de ser consumido. As folhas da planta são utilizadas em infusões. Nos problemas, por exemplo, digestivos, faz-se em infusão. E são mais ou menos 4 a 5 folhas, porque as folhas são grandes, para 1 litro de água. E como eu tenho dito nos outros vídeos, as infusões, coloca-se as folhas no recipiente e 1 litro de água a ferver em cima das folhas. Espera-se 10 minutos antes de coar e deve-se beber uma chávena 4 vezes ao dia até a situação melhorar. O passar mesmo, nunca se deve exceder dá uma semana de tratamento, seria o mais indicado. Não façam estas coisas, obviamente, sem o acompanhamento de um profissional. Também dá para utilizar as sementes. Sou sincera, não é o mais agradável de consumir, eu já tentei. Dá para consumir exatamente assim como ela está, crua, portanto é só descascar. Estão a ver? E ela é branca por dentro. Se ficar muito tempo em contato com o ar, começa a oxidar e ficar aqui desta cor. Então tem que se consumir imediatamente. E ela pode ser triturada com uma bebida vegetal ou com leite, o que vocês consumirem. E é usado principalmente para problemas de corrimento vaginal. O sabor. Nem é tanto o sabor que incomoda, mas o cheiro. Se beberem com uma palhinha fica mais fácil. Dá também para ferver as sementes, portanto, sementes esmagadas e deixar ferver também num litro de água, 5 sementes para 1 litro. E filtrar para não haver, para não ficar com as fibras da semente e beber meia chávena 3 vezes por dia.
Também dá para fazer cataplasmas para uso externo, em problemas de pele, como tem a vitamina E, como já falei, para cicatrizar mais depressa as feridas. Dá para fazer então esta decocção com as sementes, como vos falei, e colocar num pano, de preferência em qualquer coisa que não absorva tanto o líquido, e colocar diretamente na zona afetada. Portanto, fazer um penso com este líquido que vem do ferver as sementes. O óleo de abacate é um óleo bastante usado para problemas de pele, na pele seca, para problemas de cabelo também, porque ajuda o cabelo a crescer mais forte e saudável. Também previne a queda do cabelo, dá para fazer simplesmente máscara para hidratar o cabelo, não forçosamente quando se tem problemas no couro cabeludo. É um óleo com uma fragrância um pouco mais intensa do que a maior parte dos óleos e é bastante espesso. Não é o mais espesso, mas tem que se usar menos quantidade para não ser tão difícil depois de absorver. O caroço também pode ser tostado e moído, e depois o pó é utilizado, por exemplo, nas refeições, para misturar em sumos, ou para fazer xaropes também serve. A polpa do abacate mesmo é uma polpa verde. Se ele estiver assim bastante maturado, a casca fica assim desta cor mais escura e por dentro podem começar a aparecer zonas acastanhadas. Dá para comer na mesma, mas por exemplo, fazer tratamentos convém que a polpa esteja mesmo verde. Se estiver verde demais por fora, o fruto, e se a polpa estiver rija, tem um sabor mais amargo, não é tão agradável de comer. A polpa do abacate também dá para esmagar e fazer máscaras para a pele, para o cabelo, para hidratar. Eu sei que não é um fruto propriamente barato na maior parte dos países, e então mesmo uma pequena quantidade, se vocês comprarem abacate para consumir, para comer, vocês podem tirar um bocadinho e fazer, por exemplo, uma máscara para a pele misturado com outros óleos, sei lá, com polpa de banana também, que é muito bom para a pele. E dá para fazer muito com um abacate assim deste tamanho, dá para fazer muita coisa. A planta dá-se bem em vaso, curiosamente. É uma árvore, um arbusto, vá, relativamente baixo, e dá muitos frutos. Convém que seja um vaso grande, não é? Para ela ter espaço para crescer, mas mesmo em vasos pequenos a planta adapta-se bem à quantidade de terra que tem e cresce só até onde pode e depois dá os frutos. Para germinar um caroço, para se poder semear, convém ele ser germinado fora da terra primeiro. Então, como é que se faz? Vocês podem espetar uns palitos, por exemplo, 3. Não é muito difícil, mesmo assim, apesar do caroço ser um pouco duro, mas dá bem para colocar o palito para dentro o suficiente para segurar o caroço. E depois é só colocar o caroço metade dentro da água. Portanto, os palitos servem também para o segurar à tona da água. E vão trocando a água, não deixem a água ficar muito suja, porque pode apodrecer o caroço. E assim que começar a germinar, começar a sair um brotinho, aí vocês podem colocar na terra e vão vigiando, ok? A água, mais uma vez, esta é uma planta de zonas mais quentes, vai precisando de alguma água sim, mas a terra tem que ser bem filtrada para não apodrecer a raiz. E
dá para ir vendo bem se a planta parar de crescer ou tiver com dificuldades em crescer, é porque se calhar precisa de um pouco mais de água e nutrientes na terra. Então é sempre bom vocês terem terra nova para irem metendo por cima, na parte de cima do vaso. E este foi então o vídeo sobre abacate. Qualquer dúvida, já sabem, mandem mensagem e experimentem estes tratamentos, principalmente para cabelo, que é bom. Tá? E até o próximo vídeo.